E começa a partida. Vamos ver como os times se comportam nesses primeiros minutos de jogo, Thiago. Confira aí como começa o time anfitrião. O time vai jogar no 4-3-3 com pontas bem abertas, três atacantes, né, Caio? Sinal de que o treinador quer ganhar o jogo. E claro, de que vai pressionar bastante a saída de bola do adversário. Miranda. Memphis. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Ele chama o goleiro para o jogo. Memphis. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Cavani. Dividida e a bola tá solta. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Messi. Caio Ribeiro está aí, um dos maiores jogadores de todos os tempos, mas que realmente deslanchou depois de quê? Depois que apareceu do lado da gente na capinha do FIFA 2013. É verdade. Ele agradece muito a gente até hoje por causa disso. Cristiano Ronaldo. Suárez. Aí, olha o Suárez da mordida, é o que todo mundo fala, mas o que ele fez pelo futebol já na Inglaterra, na Espanha, pode apagar tudo já. Que chance de pular na frente! Pegou o goleiro, rebateu! Asamoah, uma tabelinha das antigas. Cavani. Suárez. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Cristiano Ronaldo. Chega na dividida. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. Boa chegada da zaga. Cavani. Perdeu a posse de bola. E ele se manda pro ataque com a bola. Suárez. Modric. Eles fazem a bola correr. Uma interceptação na hora certa. A pressão era grande. Cavani. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Cristiano Ronaldo. Linda bola enfiada, pode ser mortal. Vidal. Troca de passes para tentar envolver o adversário. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Perderam a posse de bola. Ganhou a dividida. Jogou dentro da área. Cruzamento ruim, a defesa não teve problema. E eles perdem a bola. E a defesa acabou com a festa. Quadrado. Falta claríssima. Tem que sair cartão aí. Bruno Pérez. Valeu o esforço para fazer o corte. Vai pintar ataque perigoso. Cavani. Cara a cara com o goleiro, ele conseguiu isolar. Explica essa aí, Caio. Parece que ele se assustou com a chance, Thiagão. Ficou apavorado na frente do goleiro e bateu de qualquer jeito.
Chegou firme a defesa. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Memphis! Não, meu amigão, não dá para perder uma chance assim, o jogo está empatado. Pogba. Tá sem marcação e ele vai avançando. Modric. Boa troca de passes. Chance para tomar frente. Defendeu o goleiro, ficou com ela. Vamos ficar de olho nesse ataque. Perdeu a posse de bola. E nos acréscimos vamos a 47, mais 2 minutos. Lance perigoso. Gol! Agora o time está na frente. Um gol que saiu no finalzinho do primeiro tempo, Caio. E isso costuma destruir o moral do adversário, Thiago. E acaba o primeiro tempo. E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Quadrado. Cavani. Sérgio Ramos. Cristiano Ronaldo. Devolveu rapidinho. Suárez. Eles vão tocando muito bem a bola. Juanfran. Bom passe em profundidade. Alaba. Cristiano Ronaldo. O time toca a bola, não se precipita. Pogba. Chega na dividida. E ele foi desarmado, mas ficou com o lateral. Pogba. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Tá prendendo demais a bola. Tem gente livre. Tá difícil de entrar na defesa. Eles vão tocando a bola. E o outro time já tá com a bola. Abriu na lateral. Chegou firme a defesa. Ele chegou bem na bola. Mas acabou cedendo escanteio. Cavani! Pega firme o goleiro, sem rebote. Cristiano Ronaldo. Precisão no passe. Está acertando tudo no jogo de hoje. Vem Messi. A bola grudadinha no pé, como sempre. E o outro time pega a bola. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Juanfran. Modric.
Modric. Cristiano Ronaldo. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Chegou firme a defesa. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Eles fazem a bola correr. Olha que passe em profundidade. Suárez! Linda dividida do Miranda, ficou com ela. Vidal, os companheiros vão chegando. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? Saiu um, dois. Interceptação perfeita do Miranda. Tá sem marcação e ele vai avançando. Ele volta a bola pro goleiro. Pogba. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Desarme feito. Cavani! E a bola tá no gol! Ele bateu o rasteiro e quando o goleiro caiu, ela já tava lá dentro. E todo mundo foi fazer média com o capitão na hora de comemorar, caiu, mas com respeito, né? Ah, tem questão da... puxão de orelha no vestiário. Ele é muito querido dentro do grupo. Thiagão costuma chamar a responsabilidade. Suárez! E é gol! É o empate do placar! No ângulo caiu, indefensável. Nenhuma chance para ele, Thiagão. Foi uma bola muito bem batida. Pogba. Que tabelinha para confundir a marcação. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Bola com a defesa agora. O estádio tá balançando por aqui. A torcida não para de gritar. Vamos ver se os donos da casa se motivam e conseguem alguma coisa nesse final. E eles perdem a bola. Cavani. Ninguém chegou, ele vai embora. E esse goleiro foi buscar no pé do adversário, Caio. Defesa sensacional, Thiago, para ganhar ainda mais confiança. Asa boa! E tá lá dentro! Gol! Gol de empate no final do jogo! Valeu a pena lutar até o final, Thiagão. O time foi buscar um resultado que já parecia impossível. Hoje qualquer erro pode definir a partida. Tudo igual de novo. E ele se manda pro ataque com a bola. Opa, eles já perderam a bola.